pessoal, beleza? Mais uma madrugada com vocês, certo? Mais uma madrugada, comemore a sobrenatural. Pessoal, como vocês podem ver, eu estou em frente ao local, correto? Está chovendo aqui, certo? Mesmo assim, eu vou estar entrando aí. Faz muito tempo que eu não volto aqui. Eu vou ver o que eu estou, eu vou ver o que eu consigo para vocês, certo? Beleza? Eu vou estar levando a câmera no pedestal até o local, certo? E vendo o que eu consigo para vocês lá. Vamos aí com mais um Memória Sobrenatural. Pegando as lanternas aqui, pessoal, certo? Para deixar tudo posicionado lá. Já vou levar a câmera direto aqui no pedestral. Deixa eu dar uma arrumada aqui para mim poder ver o que eu tô fazendo. É isso. Vou ser rápido aqui, pessoal, porque se começar a cair gota aqui na tela aqui, ó, aí fica ruim aí. Desfoca muito. Peço licença aqui do... Pera aí. Deixa eu focar aqui, ó. Eu peço licença aqui do local, certo? Ai, minha nossa, cara. Olha isso, pessoal. Cara do céu. Com a câmera no pedestral, pessoal. E o que é que seja aqui, eu vou estar mostrando pra vocês a força do local, certo? Cara do céu. Eu vou estar posicionando aqui, pessoal, a câmera, correto? Espero que esteja pegando legal aí pra vocês, um pouco mais pra trás. É isso aí, ó. Correto. Tá posicionando aqui, aí colocando agora aqui, ó. Pessoal, vou estar colocando as lanternas aqui, correto? Acendendo aqui, ó. Até essa aqui, ó. Soltou aqui, ó. É isso. Vou estar posicionando aqui agora. Posicionando aqui, pessoal. Cara. Espero que esteja focando aí pra vocês.
céu, você é louco. Cara, teu animal sentiu, pessoal. Vocês têm noção do sentimento que eu tive aqui agora? Opa, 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 opa. Opa, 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 opa. Cara do céu. Pessoal, o que eu vou ter que fazer? Vocês estão vendo essa lanterna aqui? Eu vou ter que deixar essa lanterna em algum lugar aqui. Por quê? Porque foi nesse momento aqui nesse lugar, aonde eu tive um sentimento forte de algo, bem na hora que eu cheguei ali, ó, certo? Então nesse momento, eu vou estar deixando a lanterna aqui, ó, no chão, certo? Na verdade, não tem necessidade de deixar ligada. Vou deixar ela desligada, pessoal. Aqui, pessoal, o K2 está aqui, eu tô ligando. Certo? Tá ligado. Vou estar deixando aqui porque não tem como, pessoal. Só se eu arrumar algum lugar para pôr no corpo. Certo? Mas eu tô com o K2 e minha lanterna aqui de testa. Eu peço nesse momento, quem é que esteja aqui? Pessoal, como foi aqui nesse lugar, certo? Eu espero estar com... Olha aí, olha aí, olha aí, ó. Olha aí, ó. Dá uma olhada. Dá uma olhada, ó. Cara do céu, olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção? Olha isso, ó. Olha isso. Olha isso, cara. Olha aqui, pessoal, olha aqui, ó. Olha aqui, ó, travando no vermelho, cara. Dá uma olhada nisso aqui, ó. Travando no vermelho, pessoal, cê é louco. Opa, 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 opa. Olha, eu vou falar pra vocês, não é fácil estar gravando aqui, não, pessoal. Olha isso, olha isso. Vocês têm noção disso? Deixa eu focar melhor aqui a câmera aqui, ó. Opa, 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 opa. Cara do céu, que sentimento horrível, pessoal. A lanterna tá... Cara, olha isso, olha isso, cara. Olha isso, pessoal, cara, vocês têm noção disso, mano. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, olha isso, pessoal. Cara do céu, cê é louco, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano. Cara do céu, cê é louco. Olha isso aqui, pessoal.
Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso, cara. Vocês têm noção disso aqui, ó? Cara, olha isso, os negócios caindo, pessoal. Cara, vocês têm noção disso aqui, pessoal? Dá uma olhada nisso aqui, ó. Olha isso, pessoal. Olha isso, cara. Olha isso na nossa frente, cara. Olha isso, pessoal. Cara, vocês têm noção disso aqui, ó. O que aconteceu, cara? Eu tô usando as duas lanternas aqui, pessoal. Cara, cê é louco. Olha isso, pessoal. Cara, dá uma olhada nisso. Olha isso. Olha isso. Olha isso aqui, pessoal. Cara, eu tô impressionado. Cara do céu, cê é louco, mano. Cara, eu tô impressionado com isso, pessoal. Cara, impressionado. Tô impressionado, pessoal. E olha isso. Chovendo. Olha o vento que tá. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó. Opa, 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 opa. Tá acesa as duas lanternas, pessoal. Eu vou entrar novamente. Olha o jeito que eu tô segurando o K2, pessoal. Olha o jeito que eu tô segurando o K2 pra vocês verem. Eu vou tá guardando, vou tá colocando novamente aqui no chão. Pra mim tá guardando o K2. Tô desligando, certo? Eu desliguei, acabei de desligar o K2, ó. Vou tá colocando aqui no bolso. Certo? Pegando a lanterna aqui de novo. Escuta, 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 escuta. Escuta, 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 escuta. Ai, minha nossa. Eu peço nesse momento. Eu peço nesse momento, voz que está aqui, escuta, olha lá, pessoal, dá uma olhada, dá uma olhada, dá uma olhada. Cara, eu te juro que aquilo tá mexendo, eu tô tendo, estou aqui dentro, certo, pessoal? Ui, ai, minha nossa, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara do céu, cê é louco. Dá uma olhada nisso aqui, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano? Olha isso, pessoal. Olha isso, usando as duas lanternas, ó. Olha isso,
Olha isso! Olha isso! Ai, minha nossa. Opa, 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 opa. Pessoal, eu sei. Opa, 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 cara. Pessoal, vocês não têm noção o que é filmar num lugar desse, o que é filmar num lugar desse, certo? E passar essas coisas que eu tô passando, certo? Eu sei o que eu passei ali, eu sei o que eu passei ali, mas eu vou estar entrando pra vocês. Cê é louco. Opa, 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 opa. Pessoal, vocês não têm a sensação. Olha isso. Cê é louco, cara, cê... Tá relampeando e chovendo bastante aqui, pessoal. Eu vou explicar um pouco pra vocês. Antes de eu entrar ali, porque eu sei ali que tiveram muitas manifestações, o que aconteceu aqui? Pessoal, vocês têm noção do que é entrar num lugar desse? Com os olhos arregalados, os braços todo enrugado, tendo sentimento aqui do lugar, sentindo o lugar. Sentindo um lugar desse, pessoal, vocês têm noção disso? Dá uma olhada. As coisas passando do lado, o sentimento que eu tenho aqui, batendo, acontecendo, tudo isso que vocês estão vendo, é pancada o lugar, vocês podem ter certeza. Usando as duas lanternas aqui, pessoal. Certo? Vou estar entrando aqui agora. Ai, minha nossa. Olha isso, pessoal. Eu sei o que eu passei aqui. É pancada. Vocês têm noção, pessoal? Todo esse lugar aqui, ó. O local é pancada, pessoal. Escutei alguma coisa pra cá, pessoal. Eu escutei alguma coisa pra cá. Escuta, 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 escuta. Cara, dá uma olhada, pessoal. Olha aqui, olha aqui, olha aqui, ó. Olha aqui, olha aqui, olha aqui, olha aqui, ó. Olha isso, ó. Enrugando na frente de vocês, ó. Olha aqui, ó. Olha aqui, ó.
Escuta. Escuta, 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 escuta. Opa, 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 tá pra cá, tá pra cá, opa. Eu peço nesse momento, que é que seja aqui? Eu peço que vós se manifeste aqui nesse... Opa, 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 opa. Que sentimento é esse, cara? Cara do céu, dá uma olhada nisso, pessoal. Cara, olha isso, cara, na nossa frente, mano. Vocês têm noção disso, pessoal? Cara, vocês têm noção disso, mano? Olha isso, pessoal. Olha isso, olha isso, cara. Eu tô inteiro arrepiado, pessoal. Cara, vocês têm noção disso, mano? Olha isso, pessoal. Olha aqui, ó, na nossa frente, cara. Opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Eu vou ver se eu desço lá naquela parte lá. Onde eu obtive muitas coisas ali, pessoal. Tô usando as duas lanternas aqui, ó. Certo? Ih, minha nossa! Cara do céu! Ai, minha nossa. Pessoal, vocês não têm noção, cara, o sentimento aqui desse lugar. Opa, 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 opa. Cara do céu, cê é louco, pessoal. Cara, vocês têm noção, pessoal? Cara, que sentimento horrível. Opa, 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 opa. Tá feito, até a próxima. Com mais um Memória Sobrenatural. Cê é louco. Thank you.
Podcast.